narrar o jogo para você. Ao meu lado, o comentarista ídolo, Caio Ribeiro. E que jogão das finais do Champions temos hoje. O jogo é Wolves contra Liquid Football. Eu acho que a gente pode esperar uma boa partida hoje, Pirani. O jogo movimentado, aberto, cheio de gols. Julie. Titulares do Wolves definidos. Essa é a escalação. No gol temos Courtois. Militão vai jogar com Marques no meio da zaga. Sterling vai ser titular com Salah. A equipe desce para o ataque. Ai, a marcação leva melhor. Fica com a bola. Sai pela linha lateral e arremesso. Essa é a escalação do Liquid Football. Xabi Alonso. Vai descendo a bola. Rufo. Perderam a posse da bola. O Liquid Football já está no campo e ninguém vai. Rufo. Rufo. Sterling tem a bola. Marcação forte nele, corta o cruzamento. É o Cláudia Pina. E fica! De empate do Neymar! Mohamed Salah. Que bola roubada, segue no ataque! Marcou a falta, deu a linda vantagem. Segue o jogo. Cruzamento na área. Inteligente o recuo. Estava pressionado. O goleiro pode pegar a bola. Reece James. Julie.
arbitragem em cima do lance deu. Falta. Xabi Alonso. Juli. Bola para o James. Wolves tem a bola novamente. Akanji. Bola com Xabi Alonso. Sterling. Adley, Xabi Alonso, Juli, Danjuma, Amine Adley. Arbitragem encerra o primeiro tempo. Fim de papo por enquanto. Substitution for the hosts. Ela apita. Vamos ver a postura dos times do segundo tempo. Consegue desarmar, salvo o perigo. Mas o poste decidiu não colaborar. Chegaram muito perto de passar à frente no placar. Que trave maldita! Agora tem que correr. Chegou bem a marcação, é arremesso. Juli. Essa é Cláudia Pina. Lançamento perigoso. A jogada estava evoluindo. Só que não. Boa progressão no ataque. Transição para o ataque. É para fazer diminuir.
Juli. Cruzamento. Bola sai, é escanteio. Bola direto, viaja para a área. Pega o cabeceio. Com tranquilidade, sem perigo. Pegou mal na bola. E aí, deu trabalho. Assim não, Salah. Vidic. De Bruyne recebe. Partidaça, Vilani. A vitória por 3-2 é até justa, mas não está garantida ainda. Qualquer cochilo de marcação nesse finalzinho pode jogar fora o bom resultado até aqui. Correia. É para ampliar a defesa. Esquerda,
ligada na tela da EA Sports. Vamos nessa! Mais uma transmissão ao vivo, jogo exclusivo. Que seja um grande espetáculo. Eu sou o Gustavo Villani e tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. O confronto é de peso, partida válida pelas finais do Champions. Tem tudo para ser eletrizante. A expectativa é que seja um excelente jogo. A equipe vem bem. Venceu a última partida nas finais do Champions. Mas hoje é outro desafio. E eu tô ansioso para ver a atuação. Dá na tela para você entender como é que joga o time da casa. Ederson no gol. Vidic vai jogar com Kohler nas laterais. E Prince com o Valverde em busca dos gols. E o Liquid Football está pronto para o jogo. Essa é a escalação. Cláudia Pina, Juli, em profundidade, entra a defesa, a jogada parecia boa, não foi desta vez, brilha para o Jesus, defendeu, quem sobra, perdi Prince. Foi uma defesa difícil para segurar o 0-0 nesse comecinho. Villani trabalhou bem. Tá com o McManaman. Adley, Amine Adley, bom corte coral, direto pela linha lateral. Para fazer isso aí é melhor deixar alguém da linha, né? O Liquid Football desce para o ataque. Sai de errado. De graça. E Martial. Desce com opção para o passe. Perdeu. Matou o ataque. Ismelu, Akanji, o Liquid Football já está no campo inimigo, é agora. Ismelu.
parecido. Kohler com ela. E rapaz, está ali mesmo para a área. E é isso. Acabamos aqui com a jogada. Danjuma. Tá chegando o intervalo. Diferença apertada no placar, mas derrota parcial fora de casa, Caioba. Seria ótimo arrancar o vídeo. Steve McManaman. Sou o apito. Pela última vez na primeira etapa. Intervalo de jogo, primeiro tempo acabou. Bola passa de pé em pé, buscando um espaço para empatar o jogo. Olha o Vidic. McManaman. Palmas para ele. Se antecipa e corta o passe. Bola
Vai carregando no ataque. Cláudia Pina. Bola pro James. Julie. Para o ataque. Vinte e cinco minutos, segundo tempo. Tem muita coisa para acontecer. Nemanja Vidić. Continua avançando. Julie. Thank you.
você não conhece ainda, Gustavo Villani. Ao meu lado, o craque comentarista Caio Ribeiro. Hoje é dia de finais do Champions. A expectativa é a melhor possível para o jogo, Caio Ribeiro. Villani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol. Xabi Alonso. Time definido, empurrado pela galera. Olho na tela. No gol temos Courtois. O Rashford está escalado com Berardi. Eles jogam abertos. E Berbatov fecha a escalação com Robbie Keane no ataque. E o Liquid Football está pronto para o jogo. Essa é a escalação. Vem o ataque tentando encaixar. Aí o replay passou como quis pela marcação. E numa situação de mano a mano, não hesitou nem um pouco. Pegou na veia, sem firula, sem chance de defesa e quase por parede. Lismelu. Amini Adli. Chega bem para roubar. Robbie Keane. Vencendo, sem pressa, vão girando a bola no próprio campo. Olha a descida do Liquid Football.
Sou Campbell. Reece James. Com a bola, Xabi Alonso. Bola para o James. Faltou atenção. Perdeu a posse. Escanteio para o Liquid Football. Escanteio. Tá na área. Que defesaça. A bola veio a queima-roupa. E ele conseguiu fazer a defesa. Começar o jogo, 2 a 0 no placar. Chega bem, acaba com o ataque. Cláudia Pina. Teve falta. Xabi Alonso. Bola cruzada para trás. Pra fora. Que perigo. Que chute foi esse? Recebe Robbie Keane. Arbitragem pede mais um minuto para ser jogado. Chega bem para afastar o cruzamento. Final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo do jogo. E ela autoriza a bola rolando. Segundo tempo. Xabi Alonso aperta a marcação, o ataque vai subindo. Reece James. Essa é Cláudia Pina. Liso, passaram um sabonete no menino. Falhou a marcação. Danjuma. Preciso, intercepta o passe. Milenkovic.
Xabi Alonso. Ismelu. Com a bola, Xabi Alonso. Lei da vantagem aplicada. Houve a falta. A arbitragem mandou seguir. Danjuma. Falta perto do gol. Atenção na palavra direto. Ela não passa da barreira. A bola desviou. Sai, escanteio marcado. Pressão. Cláudia Pina. Cobra pra área. Pressiona e rouba. Continuando o ataque. Vai descendo para o ataque. E tem cruzamento para trás. Coisa linda a marcação para cortar na área. Xabi Alonso. Bola rolando, 3-1 no placar. Reece James. Xabi Alonso. Ano correr. Pressão na marcação para roubar a bola. Rashford recebe. 25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. Defesa fácil pro goleiro. Raspadori. Grimaldo. Raspadori. Afasta a defesa, vem escanteio por aí. Cobrou na área. Defesaça, o goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte, difícil de buscar. Mas o goleiro está um pouquinho inspirado. Sobra campo, vem com o contra-ataque. Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Danjuma. Tic-tac, tic-tac, o tempo passa. Vai acabar o jogo. Vitória tranquila. Futebol nem sempre é justo, mas hoje foi. Prevaleceu o time que jogou mais bola e foi mais objetivo o tempo todo. E eu não duvido que ainda tem de ampliar para 3 a diferença no placar nesse fim de jogo. Recebe Correa.